Facebook, ok, tá, Alex? Já tá variado, ok? Obrigado. Boa noite a todos, minhas calorosas boas-vindas a todos os participantes da mais essa sessão do CIDIP 2021. No meu relógio são 18 horas em ponto, então nós vamos começar. Antes de nós de eu passar a palavra para a professora, gostaria só de dar alguns avisos importantes. A presença, o certificado de participação nessa sessão vai ser conferido mediante comprovação de presença, que vai ser aferido com base na resposta correta de um questionário de presença. Então, tá? Por favor, resposta correta do questionário de presença. Nós já tivemos casos em que outros participantes responderam incorretamente o questionário e, infelizmente, eles não vão receber o certificado. Nesse questionário, existem duas palavras secretas que vão ser reveladas ao longo aqui da apresentação. A primeira, eu vou colar aqui, primeiramente. Falar aqui na área do chat o caminho para questionário, é isso que eu acabei de colar, lá no Facebook também vai ser feito. E a primeira palavra secreta eu vou colar agora também. Então a primeira palavra secreta é pipeline, palavra em inglês, pipeline, está escrita aí para vocês saberem. No Facebook ela também vai ser replicada. Eu peço muita atenção na resposta, porque da correta resposta vai depender justamente a presença. Aí, sem mais demoras, eu vou iniciar então aqui formalmente a nossa palestra de hoje, penúltima palestra do CIDIP, sobre o tema Statistical Package for Social Sciences, o SPSS, que conta com a presença da professora Fernanda Cristina Barbosa Pereira Queiroz. A professora Fernanda realizou o pós-doutorado em Ciências, Gestão e Tecnologia da Informação na Universidade Federal do Paraná. Cursou graduação em Ciências Econômicas pela Universidade Federal de Juiz de Fora. Mestrado e doutorado em Engenharia da Produção na Universidade Federal de Santa Catarina. Foi assessora de planejamento institucional, coordenadora do curso de graduação em Economia, coordenadora de pesquisa de mercado e coordenadora de pesquisa de pós-graduação na Universidade do Extremo Sul Catarinense. Desenvolveu consultoria para a implantação de uma universidade em Angola. Desde 2009, é professora do Departamento de Engenharia de Produção da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Professora, em nome do comitê organizador do CIDIP 2021, eu agradeço imensamente a disposição em estar aqui conosco e trazer o conhecimento sobre essa ferramenta, que tem um alcance, na verdade, não tão grande assim, né? Toda informação é muito bem-vinda e faz muita diferença. Eu passo a palavra agora para a senhora. Sinta-se à vontade para conduzir como achar mais conveniente. Muito obrigado. Muito obrigada, boa tarde a todos, a todas. Obrigada, Alex. Eu vou compartilhar aqui a minha tela para a gente falar um pouquinho então do SPSS. Não sei se vocês estão conseguindo visualizar. Estamos sim, professor. Assim, né? Sim, está Eu aparecendo. vou voltar lá e fechar a câmera, para
para poder melhorar a imagem, principalmente para quem está lá no YouTube. No Facebook, né? No canal do Facebook, desculpa. Isso, Facebook. Na verdade, Isso. fechou o compartilhamento, professora. Ah, fechou? Então, desculpa. Mas vai dar certo. Eu não fechei, foi a câmera, né? Esse aqui que é a câmera. Acho que ainda não fechei a câmera. Fechou sim, professora. Tá tudo certo. Fechei. Então, vamos lá. Peço desculpas, é que eu não estou acostumada a usar essa plataforma, mas é bom que aqui a gente está sempre aprendendo. Então, essa aqui é a tela do SPSS, a gente vai falar um pouquinho sobre ele hoje, né? Um software de análise de dados estatísticos. Aqui a gente consegue fazer análises descritivas e análises inferenciais. Eu vou colocar aqui na apresentação. E daqui a pouquinho a gente vai voltando lá no software. Eu acredito que vocês tenham uma base de dados que a gente vai trabalhar, mas se vocês não tiverem a base de dados, depois eu disponibilizo a base ou a instituição pode disponibilizar para vocês, para poder ficar mais fácil se a gente puder ir fazendo juntos, tá? Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o software, a gente vai executar algumas análises, fazer a parte gráfica e se sobrar tempo a gente pode falar aqui, discutir, eu posso mostrar para vocês outras possibilidades de análise ali no SPSS. Como o SPSS é um software de estatística, a gente pressupõe que vocês têm um conhecimento, né, uma base da estatística. Mas hoje, por ser uma discussão assim introdutória, a gente não vai aprofundar tanto nessa discussão estatística. Mas é importante que quando você for usar um software estatístico, que você conheça a estatística, né, saiba aquilo que você está usando, porque o software você pode relacionar variáveis muitas vezes que não têm relação uma com a outra e tomar decisões erradas. Então, por trás da análise, é muito importante ter o conhecimento da estatística. Tá? Então, agora nessa primeira parte, a gente vai falar sobre a estrutura dos dados, estrutura básica de um arquivo de dados. Vamos falar sobre a instalação do software SPSS. Então, essa versão do software que a gente vai estar usando hoje é uma versão gratuita. O SPSS, ele é da IBM, a IBM disponibiliza uma versão gratuita por 30 dias. Então, esse é um software pago, né? Se você for utilizar esse software, você vai ter que adquiri-lo, ou a sua universidade, ou a instituição onde você trabalha. Então, não é um software livre, é um software que você precisa comprar ou então usar essa versão de experimentação. Existem preços diferenciados para estudantes, para professores, mas de qualquer maneira, ele não é gratuito, tá? Existe essa versão gratuita, essa versão que a gente está trabalhando agora, que é uma versão de 30 dias para a gente poder fazer essa experimentação. Então, assim que a gente entra a primeira vez, né, no SPSS, aparece justamente essa tela aqui, que você tem 30 dias para fazer essa a avaliação, porque, como eu disse, é uma versão de teste. Então, assim que a gente entra lá no software, ele parece o Excel, né? Parece uma planilha de dados, mas ele não é uma planilha. É um software de banco de dados. A gente vai trabalhar ali com dados ou dados primários que você coletou ali na sua pesquisa, ou dados secundários. Hoje, cada vez mais existe uma infinidade de dados secundários aí, diversos microdados à disposição que a gente pode trabalhar, e a maior parte desses microdados eles já são formatados até para serem abertos aqui diretamente no SPSS ou um arquivo texto, TXT, que a gente consegue abrir aqui no SPSS. Então, o menu principal do SPSS, ele é composto pela primeira parte lá do arquivo, aquela parte de abrir, fechar, salvar, né? Para fazer edição, para visualizar, para trabalhar os dados, fazer transformações nas variáveis. O menu principal é esse de analisar
o menu de gráficos e outros menus aqui que existem no software. Então, assim que a gente vai começar a trabalhar no curso, a primeira coisa que a gente vai fazer, se você já tem a base de dados, como eu disse, essa base de dados você pode trazer lá do Excel, você pode ser um arquivo de texto, né? Você vai entrar nesse menu aqui, arquivo, abrir dados, e aí você vai abrir então o seu arquivo de dados. A extensão padrão do SPSS para arquivo de dados, que é esse que a gente está trabalhando agora, é .save. Então a gente vai abrir o arquivo pesquisa.ufpr.save lá no SPSS. Então, a gente vai lá no arquivo, abrir dados. Existe a opção aqui, eu vou falar mais na frente, de abrir dados, a sintaxe, a saída, que é onde o SPS coloca os resultados das análises que a gente faz, ou até mesmo um script, quando a gente está entregando, fazendo uma integração com alguma linguagem de programação. Então, a gente está aqui, por enquanto, abrir dados. A gente vai trabalhar com um arquivo de dados. Esse aqui por enquanto, pesquisa UFPR, então dados fictícios de uma pesquisa. E o SPS, então, SPSS vai abrir o que a gente chama aqui de editor de dados. Esse editor de dados, como eu falei anteriormente, ele parece que é uma planilha, mas na verdade aqui a gente tem um banco de dados onde tem os dados que a gente coletou, tá? A gente consegue aqui visualizar todos esses dados. Então, aqui é como se cada uma dessas linhas fosse um respondente, fosse uma pessoa, fosse dados de um respondente, né? Dados de uma pessoa. Onde esse primeiro aqui, por exemplo, tem 55 anos de idade, o sexo feminino, tem o F aqui, escolaridade, estado civil, escolaridade, endereço. Então, para eu poder fazer essa pesquisa, eu normalmente utilizei um questionário e as respostas desse questionário a gente está chamando aqui de variável. A gente consegue aqui no SPSS, inicialmente nessa tela, ter a visualização de todas as respostas e clicando logo aqui, ó, aqui nesse editor de dados, aqui embaixo tem visualização de dados e aqui do lado a visualização da variável. Aqui na visualização da variável, então, eu tenho as variáveis ou os resultados lá do meu questionário, né, as perguntas que eu fiz. Por exemplo, a idade, eu consigo aqui editar ou até mesmo criar variáveis, né? A idade, o sexo, o estado civil, tá? Aí vamos ver então de onde que essas variáveis saíram. Então, como eu falei para vocês, a gente está supondo que esses dados são hipotéticos, até o questionário, primeiro eu peguei uma base de dados que vem no próprio SPSS na IBM de teste e criei aqui um questionário fictício para a gente entender como é que seria. Então você vai aplicar uma pesquisa lá com seus clientes, por exemplo, de uma concessionária, e você aplica essa pesquisa utilizando, por exemplo, aqui o Google Formulários. Eu vi que o Alex, ele fez uma oficina com vocês também, explicando lá como é que utiliza o Google Formulário, né, a importância do Google Formulário, como é que faz a análise dos dados que você coleta utilizando o Excel, e você também pode fazer essa análise utilizando o SPSS. Então, são coisas complementares. Na maior parte das vezes, quando a gente faz essa pesquisa, a gente, utilizando o Google Formulários, a gente inicialmente leva os dados lá no Excel para poder fazer um tratamento com esses dados. Às vezes a gente precisa fazer algumas adequações nas variáveis até para trazer aqui para o SPSS. Raramente a gente digita os dados do questionário aqui diretamente no SPSS, porque não é um ambiente muito agradável para a gente fazer isso, não. Eu acho muito mais interessante a gente fazer esse tratamento lá no Google Formulário, lá no Excel, e depois a gente traz para cá. Mas suponha então que você está fazendo lá a sua pesquisa da sua dissertação, do seu TCC ou da sua tese, e você aplicou um questionário onde você perguntou a idade da pessoa em anos, o sexo, aí tinha aqui duas opções, ou feminino ou masculino, que é para simplificar, tá, gente? É só um exemplo mesmo. Então, sexo, estado civil, a gente também colocou aqui poucas categorias, né, para a gente simplificar, solteiro, casado ou outro, a escolaridade.
Quantos anos reside no endereço atual? A gente deixou uma pergunta aqui aberta para a pessoa informar. A renda da família, quantas pessoas moram na residência, o valor do veículo principal, quantos anos está no emprego atual, grau de satisfação e se trabalhou em home office em 2020. Então, com base nessas respostas, é que a gente tem aquela base de dados lá que eu estava mostrando para vocês. Tá? Então, com base nessas respostas, supondo que 1.000 e poucas pessoas responderam, que é o que está lá naquela base de dados, a gente vai ter, então, o banco de dados, né, com as respostas das pessoas, tá? Outra coisa que a gente pode fazer aqui no SPSS, que é comum, né? Na verdade, a gente pode fazer aqui muitas coisas, mas eu estou falando aqui do que é mais comum. Então, supondo que vocês disponibilizou esse seu formulário lá por meio do Google Forms, ou poderia ser uma outra plataforma para coleta de dados, eu uso muito aqui o SurveyMonkey, e aí você obteve esses dados. Esses dados, normalmente, você vai obter ou um arquivo separado por vínculo, um CSV, ou um arquivo TXT, né? Ou, você, como eu falei anteriormente, você pode ter feito o tratamento lá no Excel ou outros tipos de dados. Então, você iria importar os dados. Quando eu abri aqui os dados, eu não importei, porque os meus arquivos, o meu banco de dados, ele já estava na extensão .sav, .sav, que é uma extensão do SPSS. Mas se você estivesse trazendo diretamente do Excel, você iria lá na opção Arquivo, Importar Dados e informar aqui de onde que está vindo essa sua base de dados, né? Se é do Excel, se é texto, se é separado por vírgula. E aí você iria fazer essa importação normalmente. Quando a gente trabalha com dados secundários, que é o que eu estava falando anteriormente, normalmente os microdados, eu trabalho muito com microdados do INEP, por exemplo, acabamos de analisar agora os dados do ENADE, né? Os alunos que fizeram o ENADE, o INEP disponibilizou no final do ano passado os resultados das avaliações do ENADE desses alunos, aí você consegue importar isso por meio de dados CSV e fazer as análises aqui, analisando o questionário que o INEP aplicou, né? Então, isso é muito comum a gente fazer. Mas supondo que a pesquisa seja sua, então você está trabalhando aqui com seus dados primários. Como eu falei no início, as janelas principais do SPSS, assim que você vai lá no arquivo abrir, que é o que a gente fez agora há pouco, a gente foi lá em arquivo abrir dados, porque eu abri uma planilha, né, digamos assim, um banco de dados com os dados da minha pesquisa. Mas você também tem a opção de abrir uma saída, que a gente vai trabalhar bastante aqui como editor de dados com a saída. Você vai ver que quando você pede para ele executar algum procedimento, para realizar alguma tabela, fazer alguma análise, ele joga esse resultado numa janela chamada saída. Então, de vez em quando, a gente vai ter que ir lá na saída para ver o que foi gerado. Existe também a possibilidade de trabalhar com arquivos de sintaxe, que é onde a gente guarda os comandos do Excel. A gente quer repetir vários comandos. Às vezes eu tenho diversas variáveis e eu quero fazer, para eu não ficar fazendo o mesmo comando várias vezes, né? Eu vou lá, salvo esse comando como se fosse um arquivo de sintaxe, é quase uma programação, tá? Mas é muito mais simples, né? Na verdade, a gente vai colar aqueles passos que o SPS faz e a gente vai substituindo as variáveis e aquilo vai replicando. Então, ele chama isso de sintaxe. E existe a opção, agora sim, de trabalhar com automatização, a gente trabalhar com script, que a gente não vai falar disso agora, mas existe essa opção da gente automatizar utilizando linguagem de programação, como, por exemplo, fazendo uma integração com Python. Então, o que que vem a ser essa estrutura do arquivo de dados que a gente vai trabalhar agora? Tá? Estou aqui no slide para a gente poder ganhar tempo, mas daqui a pouco a gente vai lá para o SPSS para a gente poder fazer algumas análises. Então, nesse banco de dados que eu falei para vocês, a gente tem aqui as linhas e as colunas, né? Então, a gente tem nas colunas as tais variáveis que representam as respostas das perguntas que a gente fez. E aí, uma das coisas muito importantes, vou lá para o SPS agora.
quando eu estou trabalhando com essas minhas variáveis, é eu definir o tipo de variável que eu estou trabalhando, tá? A partir do momento que a gente define o tipo de variável, isso vai me possibilitar fazer alguns tipos de análise. Dependendo do tipo de variável que a gente tem, a gente consegue fazer algumas análises ou não. Então, nessa visualização de variáveis, ó, só voltando aqui de novo, para quem não está aí, talvez não tenha entendido onde a gente foi. A gente estava aqui nos dados, clicamos aqui na visualização de variável. Nessa visualização de variável, a gente tem aqui as tais variáveis, né, que são as perguntas lá do meu questionário. Você tem que dar um nome para essas variáveis, o SPSS não aceita espaço, tá, entre os nomes. Então, é importante que você coloque aqui, se você precisar separar, você coloca algum caractere aqui, mas não pode ficar espaço no nome da variável. E aí você vai definir cada uma dessas variáveis alguns atributos. A gente tem esse atributo aqui que a gente chama de rótulo. Aqui no rótulo, a gente consegue detalhar melhor o que que significa variável, e isso a gente vai utilizar também quando a gente está trabalhando com as saídas. Então, por exemplo, a minha variável aqui é esse view. Essa minha variável, esse view, ela é o estado civil. E essa minha variável, estado civil, é uma variável que é numérica, lá no meu banco de dados, vai estar número, né? 1, 2, 3. Vamos ver quais os números que vão estar lá. E nesse caso específico aqui, eu posso aqui definir quais são os valores, ó. O estado civil, no meu caso, ele vai assumir três valores: ou solteiro, ou casado, ou outro. Lembra que lá no questionário que eu mostrei para vocês, para poder simplificar, né? A gente colocou essas três opções. E eu informei aqui para ele que o zero é solteiro, que um é casado e que o dois é outro. Tá? Isso aqui você vai ter que informar variável para variável. Primeira vez que você vai cadastrar aqui o seu banco de dados, importar ou abrir o seu banco de dados. Se você quiser não se perder nas áreas. É muito importante que a gente faça isso, que a gente trabalhe com essa questão dos rótulos. Porque às vezes a gente analisa só assim o banco de dados e aí a gente não sabe exatamente o que que significa. Vindo para cá, estado civil 1, escolaridade 1, endereço aqui, endereço é uma variável contínua, era a quantidade de anos, 12, aí que renda tá, tá? E aí, então, é importante a gente fazer essa questão de analisar, de definir esses valores aqui do rótulo. Daqui a pouquinho a gente vai fazer uma atividade aqui do rótulo de escolaridade, ó. Escolaridade eu não defini os valores, tá? Mas a gente viu que lá no questionário a gente estava trabalhando com algumas opções de valores para escolaridade. E uma das coisas mais importantes aqui, na verdade, eu considero a coisa mais importante, que é a parte inicial, e se você não definir bem, tiver algum erro aqui nessa medida, ou fazer alguma classificação errada, isso pode prejudicar depois a análise que você quer fazer. É definir, então, a variável, classificar a variável que você está trabalhando. Se ela vai ser uma variável de escala, se ela vai ser uma variável nominal, ou se ela é uma variável ordinal. Por isso eu falei a importância da estatística. É que é a base de qualquer software aqui de estatística. Quando a gente está fazendo lá estatística, a gente aprende que as variáveis podem ser quantitativas ou qualitativas, que as variáveis quantitativas, como o próprio nome diz, né, refere à quantidade, então ela é expressa num número. E essa variável quantitativa, já que ela é numérica, ela pode ser discreta ou ela pode ser contínua. Discreta, ela é resultado de alguma contagem. Eu vou contar, por exemplo, a quantidade de produtos com defeitos. A quantidade de alunos que foram aprovados, a quantidade de pessoas que estão satisfeitas com alguma coisa. Então, eu estou contando, tá? Aqui no SPSS, essas variáveis contínuas, discretas, elas podem ser classificadas aqui como variáveis de escala. Então, variável contínua. E a gente tem também as variáveis
quantitativas que eu estava falando da discreta, né? Que são contínuas. As contínuas, elas podem assumir qualquer valor no intervalo dos conjuntos reais, ou seja, elas podem, digamos assim, ter números quebrados, né? Para ficar mais fácil para a gente até entender. A renda pode ser R$ 3.500, R$ 3.525,70. A altura de alguém pode ser 1,65 m, 1,82 m, então 1,65, 1,82. Então aqui eu não estou contando, eu estou medindo alguma coisa. Então é uma variável contínua. Então essas variáveis quantitativas para o SPSS são variáveis que a gente vai chamar de escala. Por outro lado, a gente tem as variáveis qualitativas. E aí, aqui que muitas pessoas acabam, às vezes, até desistindo do SPSS, porque não faz essa classificação correta da variável. Variável qualitativa, como o próprio nome diz, ela é o resultado de alguma observação, de alguma característica de alguma coisa, de alguma categoria. Vou distinguir, diferenciar alguém por meio de características. E essas são características não numéricas. Por mais que traduza isso em número, por exemplo, 0, 1, 2, 3. Esses números, para mim, eles não representam quantidades, eles representam como se fosse um código. Então, eu não posso aqui fazer estatísticas desses números. Às vezes, as pessoas querem fazer a média do, vamos supor, escolaridade. Tem lá 1, 2, 3, 4, 5. Aí a pessoa faz uma média. Só que isso não tem significado nenhum do ponto de vista numérico, né? Um significa alguma coisa que só tem o ensino médio, por exemplo, dois que tem o ensino superior e por aí vai. Como que eu vou fazer uma média de uma coisa que só serve para codificar? Então, isso aqui vai servir mais para contagem. Então, essas variáveis qualitativas, elas se dividem em nominal e ordinal. Por exemplo, nominal, como o próprio nome diz, eu vou dar um nome para alguma coisa. No nosso caso lá, eu trouxe esse exemplo que o sexo, ao invés de colocar 1 e 2, eu coloquei F e M, para a gente ver que é uma variável, então, de sequência. Agora a gente está trabalhando aqui, tá? Antes a gente estava falando da numérica, que eram as variáveis quantitativas, agora a gente está trabalhando com variável aqui de sequência. E nesse caso, a gente vai ter uma variável nominal de sequência. Nominal por quê? Eu estou trabalhando com códigos, com letras. A gente pode ter também variáveis ordinais, que é muito comum a gente utilizar variáveis ordinais quando a gente utiliza, por exemplo, escala Likert, quando, nesse caso aqui que eu estou falando para vocês da escolaridade, ó. Um para ensino médio, dois para curso superior, três para pós-graduação. Apesar de aqui ter número, esses números, eles servem para informar uma certa ordem de magnitude, né? Significa que esses valores, eles são diferentes uns do outro e que, à medida que esses valores vão aumentando, essa magnitude vai aumentando, a gente tem uma ordem, por isso que é uma variável ordinal, tá? Por que que eu estou falando isso? Porque como a gente está fazendo, trabalhando com software de análise de dados, dependendo do tipo de variável, você vai poder fazer alguns testes. Naquele caso lá que eu falei para vocês, a variável sexo é uma variável nominal, porque a gente definiu, tá, gente? No nosso banco de dados aqui, ela está como nominal, porque ela pode assumir dois valores, ou feminino ou masculino, ou F ou M. Então, se eu estou trabalhando com essas variáveis nominais, praticamente um texto, né, dentro de um software estatístico, o máximo não, as minhas principais possibilidades que eu tenho aqui é construir tabelas de frequência. Então, tabela de frequência é onde eu vou ter contagem, eu vou contar a quantidade de pessoas do sexo masculino, a quantidade de pessoas do sexo masculino, feminino, desculpa. Eu posso trabalhar com variáveis nominais para a gente fazer um Q quadrado, que é trabalhando com tabelas de contingência, onde a gente tem tabelas cruzadas e a gente vai ver a associação entre as variáveis. O teste Q quadrado, ele se adequa a variáveis nominais. Se eu estou trabalhando com variáveis ordinais, aquela que eu falei que tem por exemplo, uma escala Likert, né, o grau de satisfação, o nível de instrução, que tem uma ordem, aqueles números ali
Por mais que eles não sejam números que dê para eu fazer uma operação matemática, esses números eles representam uma ordem que diferencia as respostas. Então, eu consigo trabalhar aqui com a mediana, seria a melhor estatística para esse tipo de dados. Às vezes, a gente vê uns trabalhando com média, né? Sendo que a variável ordinal é mediana. Para eu fazer testes de hipótese, um dos testes, existem vários testes aqui, testes não paramétricos nesse caso, a gente pode fazer o teste de Mann-Whitney. E quando a gente está trabalhando com variáveis de escala, as tais variáveis quantitativas, as variáveis contínuas, a gente sim, aí a gente tem uma infinidade de testes para a gente fazer, principalmente aqui os testes paramétricos, o teste T, o MANOVA, fazer média, fazer desvio padrão. Então, é muito importante, então, que a gente define a variável de acordo com aquilo que a gente está querendo fazer com os dados que a gente tem. Tá? Com licença, professora. Pode ficar à vontade. Temos uma pergunta aqui. A minha é da Aline Fornari, a pergunta. A minha pesquisa é sobre a evasão. Ou seja, ela é uma pesquisa quanti e qualitativa. Neste caso, que tipo de teste é o mais eficaz para assegurar a consistência dos dados? Eu vou falar de consistência daqui a pouquinho, Aline. Eu acho que você está querendo testar o seu instrumento, é isso, né? É isso mesmo. A gente vai falar, tá? De consistência. Ok, obrigado. Deixa eu esquecer. Nada. Então, como essa aqui eu já vou pular, porque eu já falei para vocês dos rótulos. E vamos para essa aqui. Não sei se vocês conseguem fazer. Se vocês têm o SPSS e a base de dados. Eu tenho aqui, nesse exemplo, essa variável escolaridade. Né? Lá no nosso banco de dados, a variável escolaridade, ela está sem o rótulo. Ó, sem os valores, melhor dizendo, do rótulo. A gente colocou aqui o rótulo, a variável se chama escolaridade, o rótulo também está aqui, escolaridade, eu poderia mudar, tá? A variável escolaridade. O rótulo vai ser, vamos supor, grau de instrução. E aqui você vai definir valores, porque lá no nosso banco de dados, a gente só tem valores de 1 a 5, tá? Porque no questionário a gente tinha 5 opções. E aí eu não sei o que significa o 1, não sei o que significa o 2, e aí às vezes quando eu estou fazendo uma análise, isso pode me atrapalhar, e quando eu vou gerar uma tabela ou um gráfico, essas informações não vêm. Então é importante a gente definir esses valores. Basta eu clicar aqui em valores, onde está nenhum, aqui eu clico, ele vai me dar as opções e eu digito 1. A gente pode colocar aqui que o 1 não completou o ensino médio. Pode perguntar assim, mas aonde que eu estou tirando isso? Eu tirei isso porque quando eu fiz o questionário, eu coloquei essas opções. A pessoa então marcou, a primeira opção que ela marcava era 1. Lá não tinha o número, né? Ela marcava, não completou o ensino médio. A segunda opção, ensino médio completo, tá? Poderia colocar outros números? Poderia. Só que no meu banco de dados, ele veio 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu tenho que informar para o software o que significa 1, 2, 3, 4, 5. O 3 que estava lá não completou o ensino superior. O 4 que estava lá, o ensino superior completo e o 5 que estava lá era quando meu cliente, já que é uma pesquisa que eu fiz com meus clientes, ele tem a pós-graduação. Então, eu coloco aqui. Peraí, eu não coloquei esse. Incluí, tá? Não tinha incluído o último. Ok. Então, todas as vezes agora que eu fizer alguma análise com essa variável, ele já tem essas opções. Então, vamos começar a fazer análise. Então, nesse banco de dados que a gente tem aqui, você pode estar querendo saber, vamos começar com análise de estatísticas descritivas. Na estatística, vocês devem lembrar, a gente trabalha simplificando aqui com duas análises principais. Uma descritiva, quando a gente quer descrever o nosso conjunto de dados, né?
A gente vai trabalhar aqui com as medidas de posição, com as medidas de dispersão, com característica da distribuição, ou fazer alguns testes quando a gente quer fazer estatística inferencial. Estatística inferencial é, com base nesses dados que eu tenho aqui, esses dados são dados amostrais, eu quero fazer inferência sobre a minha população. Então, eu vou, como a Aline está fazendo uma pesquisa sobre evasão, ela, com base nos dados que ela está pesquisando de uma amostra, ela vai inferir, esse é um dos objetivos da estatística inferencial, né? Ela vai inferir sobre o todo. Ela não vai pesquisar todo mundo que evadiu, se ela estiver pesquisando os alunos que evadiram, por exemplo. A minha tese foi sobre evasão. Então, eu não tinha nem interesse, nem condições, nem não fazia sentido do ponto de vista nem econômico eu sair pesquisando todos os alunos que evadiram. Então, a gente faz amostragem, é isso que a gente está fazendo aqui. E com base na amostragem, a gente faz inferência sobre o todo. Então, por enquanto, aqui na estatística descritiva, eu quero saber qual o percentual de clientes do sexo feminino. Ó, sexo é uma variável nominal. Aquilo que eu falei para vocês, ela só tem, assume duas opções, ou é feminino ou é masculino, e ela está em letra, F ou M. Então, eu não consigo aqui fazer operações matemáticas com alguma coisa que é um texto. A gente consegue aqui no SPSS analisar estatística descritiva frequência. Esse menu aqui, do analisar, é o mais importante do SPSS. Aqui estão os testes, as análises, as diversas análises que você pode fazer, tá? Então, ele é o menu mais importante. A gente está vindo nessa opção, analisar estatística descritiva frequência. Essa opção de analisar estatística descritiva frequência, ela é muito importante, muito utilizada quando a gente está trabalhando com variáveis qualitativas. São aquelas que a gente falou que justamente elas descrevem uma característica de uma variável, justamente porque não dá para fazer operação algébrica com variável qualitativa, mas dá para a gente contar, né? Então, a gente quer saber qual o percentual de clientes sexo feminino, qual o percentual de clientes solteiros. Então, a gente tem aqui, desse lado aqui, as variáveis, e eu vou selecionar as variáveis que eu quero para análise. Então, opção aqui, por exemplo, sexo. Eu quero saber percentual de clientes do sexo feminino. Eu vou escolher a variável sexo para análise. E aí você pode vir aqui em estatísticas, você tem diversas opções de análise. Aquilo que eu falei para vocês. Para a gente vir para cá, eu tenho que entender da estatística, né? Você pode pedir tudo, e aí você vai ter que saber analisar as medidas de tendência central, média, mediana, moda, soma. Eu tenho que saber as medidas de dispersão, se o padrão, erro padrão da média, valor máximo, mínimo, variância, amplitude. Eu tenho que saber comportamento da minha distribuição, se ela é assimétrica, a acortose, tá? Então, se isso for uma coisa que te interessa, você vai marcar tudo isso. Se não for, você não marca. Então, você vai definir, você é o pesquisador, né? Aquilo que te interessa. Então, para esse caso aqui, vamos deixar por enquanto. A gente vê o que, que vai sair, ó. E aí começa uma segunda saída que a gente não tinha visto até então. Lembra que eu falei para vocês? Quando a gente estava aqui no menu arquivo, abrir, eu tinha a opção de abrir dados e tinha a opção de abrir saída. Por que abrir saída? Todo o resultado que você fizer no Excel, de alguma análise, ele vai jogar num arquivo, num documento, que é um documento de saída. Esse aqui, ele chamou aqui de saída 1. Nesse documento de saída 1, a gente tem aqui em cima os passos que a gente fez até agora. Esses passos que a gente fez aqui até agora são os que a gente utilizaria se eu quisesse criar um arquivo de sintaxe para depois repetir isso várias vezes, tá? Mas é só para vocês saberem de onde que vem a questão da sintaxe. E aqui vem esses resultados, então. Então, nesse banco de dados específico, deixa eu maximizar aqui, a gente tem 1.250 respondentes. Desses 1.250 respondentes, 587 pessoas são do sexo feminino, 663 do sexo feminino. E aí o percentual que foi perguntado para vocês, qual o percentual de pessoas do sexo feminino? Então, a gente tem aqui 47%
desses respondentes, tá? Então, dependendo daquilo que você quer, você vai lá na análise. No meu caso aqui, como eu estou trabalhando num SPSS do MEC, eu tenho que voltar aqui para o banco de dados. Aqui em janela, então, eu vou lá para o banco de dados. Se eu quiser ir para o banco de dados, eu posso fazer as análises aqui também, tá? Não preciso voltar para lá, não. Eu posso continuar aqui fazendo outras análises. Eu tinha perguntado para vocês também qual o percentual de clientes solteiros. Então, eu venho aqui, ó, vou voltar a variável sexo e vou pegar a variável estado civil. E aí eu tenho, então, o percentual de clientes solteiros, 49,7. Como eu mostrei anteriormente, ele vai me dar aquelas estatísticas que eu pedi. E aí eu tenho que ver se, o que, que faz sentido, tá? Para eu poder analisar. A gente marcou tudo aqui. Além de ver o que, que faz sentido, eu tenho que ver o que, que significa cada uma dessas estatísticas descritivas, se isso é uma coisa que me interessa. Às vezes não é o que está te interessando no momento. Se a gente tiver aqui nesse menu analisar, a gente tinha ido lá em frequência. Se eu vier no menu descritivo, ele é mais utilizado quando a gente tem variáveis que são quantitativas. Nesse menu frequência, ele é apropriado para variáveis qualitativas, que era o que a gente estava trabalhando agora de sexo, por exemplo, masculino e feminino. Agora eu quero descrever essas minhas variáveis aqui, fazer uma análise descritiva dessa minha variável, por exemplo. Então, é mais interessante que eu venha para esse menu aqui, descritivo. Vou pegar, por exemplo, aqui uma variável que é uma variável numérica, quantitativa, idade, ó, idade em anos. A gente perguntou no nosso banco de dados, até para a gente ter ideia, às vezes, das perguntas que a gente faz e como que a gente vai analisar isso. A gente deixou uma pergunta aberta, perguntando para as pessoas qual a sua idade. E nesse caso aqui, vou ver aqui as opções, você pode escolher aqui o que você quer analisar, tá? A gente perguntou a idade em anos, e aí ele me deu, então, que a gente tem a idade mínima dos meus respondentes, 18 anos, o máximo 77, em média, as pessoas que responderam têm 41 anos, 41,51 anos, então 41 anos e meio aqui, quase 42, e o desvio padrão dessa idade, tá? E aí eu tenho que ver se isso me interessa para eu poder saber que tipo de análise que eu quero. Vamos trabalhar agora com a manipulação da nossa base de dados, do nosso banco de dados. Às vezes é importante ou é necessário, você vai precisar criar uma nova variável. Porque você pode ter, deixa eu voltar aqui estou aqui em janela, para o banco de dados para mostrar para vocês as variáveis que a gente tem. Aqui na variável carro valor, eu tenho aqui o valor do veículo principal em R$ 1.000. Ó. Então, aqui valor do carro, ó. Tá 74,80, 307, tá? Então, esses valores aqui, 74,8 representa 74,8 vezes 1.000. Então, é 74.800, tá? Então, esses valores aqui estão em R$ 1.000, só para a gente poder simplificar a análise. E eu queria que não tivesse assim, eu queria que tivesse o valor mesmo, né? 74.800. Então, a gente pode manipular esse banco de dados. A gente vai vir aqui em transformar, e nesse menu transformar, a gente vai calcular e criar uma nova variável, tá? Eu fui ali, nesse menu aqui, eu vou criar uma variável que eu vou chamar de carro, pode chamar do nome que você definir, tá? É o valor do carro, carro valor 2, ou valor do carro atualizado, aí você define o que, que você quer. Essa minha nova variável,
Ela é o valor do veículo vezes 1.000. Suponha que esse valor aqui tivesse em dólar e você quisesse converter para real, né? Aí você ia colocar o valor do veículo vezes o valor lá da moeda que você está trabalhando e por aí vai. Então, o que que a gente está fazendo aqui? A gente está criando uma variável nova, transformando a variável antiga. Então, ele já fez isso, ele computou. E aí, se você for lá no seu banco de dados, a gente vai ver, visualização da variável, que ele criou uma variável nova, carro valor 2. E aí, quando eu vou lá, ele está aqui, ó, carro valor 2, tá? Então, carro valor é 74,8, carro valor 2, 74.800. Para a gente ver algumas possibilidades aqui da gente criar. A gente também poderia criar variável. Porque a gente quer agora elaborar a tabela de frequências para dados e categorizar esses dados. Vamos pegar, por exemplo, esse valor do veículo aqui, e aí a gente quer que esse valor do veículo ele fique em categorias, né? Por que que ele possa ficar em categoria? Pode ser que se você for fazer uma análise descritiva aqui das frequências. Vou pegar essa variável que a gente acabou de criar, carro valor 2. Clico aqui na setinha, trago para cá. Ó, isso aqui vai me servir para quê em termos de análise? Olha o que que a gente tem. A gente tem que um carro custa 17.600, 18.000, e aí aqui o percentual. E o percentual acumulativo. Imagina você sair com uma tabela dessa. O nosso objetivo é sintetizar os dados para que a gente possa ter uma análise. Então, essa tabela aqui não está servindo para nada. Por quê? Porque a gente tem variáveis quantitativas com muitos valores diferentes. E aí seria melhor para a gente se esses dados estivessem resumidos, né? Se a gente pudesse categorizar esses dados. Então, a gente vai agora criar uma nova variável aqui também no transformar, ao invés de vir aqui no calcular variável. Aqui no SPSS, a gente pode fazer a mesma coisa de diversas maneiras, tá bom? A gente vai fazer aqui na categorização visual. Então, a gente vai transformar essa variável que está aqui como uma variável numérica, uma variável contínua nesse valor do carro, como uma variável de categoria, categorização visual. Eu vou escolher então o valor, né, carro valor, a variável que a gente está trabalhando, que tem essas diversas categorias aí. Vou continuar. E a gente vai fazer isso aqui de forma visual, por isso que o nome já diz categorização visual. O que que a gente tem? A gente tem essa variável, carro valor 2, essa que a gente acabou de criar. E essa carro valor 2, ela tem muitos dados, e eu quero resumir esses dados. Eu tenho um carro de 17.600 a quase 400 mil, né? Então, o mínimo aqui é 17.600 a 398.800. Então, isso aqui para a minha empresa é uma informação que não interessa muito, porque eu, por exemplo, suponho que você trabalha numa concessionária que vende carro de luxo. E aí você está interessado no perfil dos clientes que compram carro de luxo. Então, você quer fazer um corte aqui no seu banco de dados. Então, o que que a gente está fazendo? A gente está criando uma variável nova. Você pode dar um outro nome que você quiser para essa variável nova. Eu vou criar aqui uma variável categoria do carro. Essa categoria do carro você vai definir os valores, então. E vamos criar, por exemplo, três categorias. E de 50 mil vai ser um carro econômico, então a gente vai criar uma variável categoria do carro econômico. Até 50 mil é econômico, de 50 mil até 120 mil, por exemplo, vai ser carro padrão. E de. Aqui ficou aqui. Peraí. 50 mil
Já volto lá. E por último aqui, o carro luxo. Aqui era os 50 mil. Econômico, o padrão e o luxo, tá? E aí a gente vai dar ok. E ele vai criar uma nova variável para a gente. Então, a gente vai, pode ir lá no banco de dados e aí a gente vai ver a categoria do carro. Ó. Agora eu tenho os valores, 3, 2. Opa. Então, aqui a gente tem os valores da categoria do carro. Então, a gente criou, a gente pegou essa variável carro-valor e criou uma variável categórica que às vezes vai ser mais fácil para você fazer a análise que você quer, tá bom? E aí, quando você. Agora a gente tem a mesma informação, digamos assim, em variáveis diferentes, né? Em variáveis que. Uma é uma variável contínua, uma é uma variável categórica. Por isso que eu falei para vocês que a gente tem que prestar atenção para a análise que a gente vai querer fazer agora. Porque se você for analisar estatísticas descritivas da frequência, aquilo que a gente tinha feito agora de carro e da categórica, a gente vai ter coisa totalmente diferente, tá? A gente tem aqui, ó, que quando a minha variável é contínua, a média deu 121 mil. Quando a minha variável categórica, a média deu 2,82. Por que que deu diferente? Porque aqui, de fato, nessa primeira coluna aqui, eu estou trabalhando com os valores originais, os valores da variável, o valor do carro, em termos quantitativos. Em termos contínuos. Então, aqui a média ela faz sentido, tá? Porque eu estou trabalhando com uma variável quantitativa. Agora, aqui eu estou trabalhando com a questão da categoria, eu estou categorizando aquele carro em categorias lá, 1, 2, 3. Esse número aqui, ele não tem sentido nenhum do ponto de vista estatístico. Eu falar assim, a categoria do carro em média é 2,82. E às vezes eu já vi isso escrito. Isso não significa nada, porque eu só tinha três categorias, ou um, ou dois, ou três. Como que eu vou fazer uma média dessas três categorias e chegar nesse número aqui, 2,82, que não tem significado do ponto de vista estatístico, assim como esses outros resultados que a gente achou aqui. Então, se o seu objetivo é fazer, descrever estatisticamente os dados e você precisa dessas estatísticas, você deveria estar trabalhando, de fato, com uma variável quantitativa, tá? Então, tudo depende da análise que você está querendo fazer. Com licença, professora. Oi? Nós temos algumas perguntas a respeito desse tema mesmo que a senhora acabou de mostrar aqui. São três. Pode perguntar. Primeiro é do Gabriel Moraes. Ele perguntou se esse processo aí de fazer as variáveis seria o mesmo que fazer uma discretização visual. É o mesmo, mesma coisa. Ele deve estar numa outra versão do SPSS. A versão Certo. antiga era discretização visual. Ok. O Marco Aurélio, ele perguntou assim também: as tabelas podem ser exportadas para LaTeX ou documentos Word, LibreOffice, esse tipo de coisa? Pode, você pode vir aqui na tabela e exportar esse resultado aqui, né? Eu cliquei. Você pode co cortar, copiar, e aí você pode exportar. E aí você tem as opções aqui de como você pode exportar. Tem mais texto, Excel, HTML. Tá? São as opções que tem aqui. E o Gabriel aí fez uma última pergunta, que é ele, no caso o software, entende automaticamente o valor high para aqueles que estão fora do intervalo? Entende aqueles que ficaram acima do intervalo, é? Eu comecei do zero até o primeiro, né? Vou vir para cá só para ganhar tempo aqui, que já estava. Então eu comecei aqui do zero até o primeiro. Do primeiro, e aqui a gente quem definiu, tá? Se vai incluir o menor ou igual, se vai excluir. Depois o 120,
E ele entende aqui no raio tudo que for acima desse último valor aqui, o 120, no caso, né? Perfeito, então, obrigado. E aqui também, nessa categorização visual, ele vai mostrando, tem essas separações, justamente eu poderia ir arrastando por aqui para definir onde que eu quero definir aqueles valores, para eu poder ajustar lá os 50 mil, 120, são os valores que a gente colocou ali aleatoriamente, tá? Tá bom? A gente vai agora, então, para uma outra possibilidade do... A gente ia fazer umas atividades, mas vamos aqui, em função do tempo, vamos para uma outras possibilidades do SPSS, que eu acho muito muito indicado para os cursos da área das ciências sociais, que muitas vezes a gente trabalha com dados qualitativos, né? Tem muito comum a gente trabalhar com tabelas cruzadas, e um dos testes que a gente mais utiliza é o Q quadrado, ou poderia utilizar. Então, a gente vai falar um pouquinho aqui das tabelas cruzadas e desse teste Q quadrado. Então, o que que vem a ser tabelas cruzadas? É quando a gente tem variáveis respostas que normalmente são qualitativas, aquilo que a gente estava falando ali, a questão de idade, a questão da escolaridade, e aí a gente quer relacionar essas variáveis e quer verificar por meio do teste quadrado, que a gente vai fazer daqui a pouquinho, se essas variáveis elas têm alguma relação ou não. Então, por exemplo, a gente quer saber quantos clientes, pode ser em quantitativo, mas em termos relativos também, percentual, com até 40 anos não completaram o ensino médio. Quantos clientes tem entre 46 a 56, 55 anos, né? Então, como lá na minha base de dados, se a gente tem essas categorias, a gente pode ir lá no menu Analisar, Estatísticas Descritivas, e construir as tabelas de referência cruzada. Vamos lá, voltar lá. A gente, só lembrando aqui que a gente tem duas janelas, tá? A de saída e a dos dados. Você pode fazer os testes independente da janela. Então, a gente vai analisar estatística descritiva. E aí tem a opção aqui, a gente trabalhou até agora de frequência, né? Descritiva, tabela de referência cruzada. Daqui a pouco a gente vai nesse explorar. Tabela de referência cruzada, porque eu estou querendo cruzar algumas variáveis, tá? A gente vai cruzar aqui idade com escolaridade, porque a gente está querendo, a gente quer saber. Deixa eu achar aqui a escolaridade. Aqui eu mudei lá, grau de instrução. Idade com escolaridade, aí você pode vir aqui também em estatísticas, escolher o que que você quer, tá? As opções que você quer. Por enquanto, eu vou deixar só isso aqui. Ele vai me dar, então, a tabela de referência cruzada. Ah, interessante aqui, ó. Eu peguei a idade, a variável idade, aquela primeira que eu tinha no banco de dados. Eu peguei a minha variável idade contínua, onde a pessoa informou que tem de 18 a 77 anos, se eu não me engano. Olha só, 18 a 77. Olha só isso aqui, em termos de análise, não me ajuda em nada, né? Eu queria saber, a pergunta que a gente fez é quantos clientes com até 40 anos, não completaram o ensino. Eu teria que ficar vindo aqui, somar, então não ia me ajudar em nada. A gente pode vir aqui, ó, nessa barra de dados aqui do software, a gente tem essa opção aqui, onde a gente volta, repete o último comando. Na verdade, a gente chama a última caixa que a gente usou, chama as últimas caixas, aí você escolhe. Então, como eu escolhi a variável errada, eu vou chamar aqui de novo. Tabulação cruzada, então tudo que a gente fez vai estar aqui, tabulação cruzada. E lembra que a gente tinha duas variáveis idade? A gente tinha a primeira variável idade, que é uma variável contínua, que são os números lá, a gente perguntou para a pessoa quantos anos você tem, a pessoa falou 18, 20, 25, aquelas coisas todas. E aí a gente viu que isso aqui estava dando muito trabalho, a gente criou uma nova variável idade, que agora é uma variável categorizada, que é uma variável categórica, né? Idade, anos. Ou a gente não criou ainda, não? Não, a gente pode criar, então, a gente não criou. A gente só categorizou o carro. Vamos categorizar a idade? E aí vamos fazer a mesma coisa lá, ó, transformar
categorização visual, é idade. Então, a gente vai categorizar a idade justamente porque, para não acontecer isso que aconteceu aqui. Atrapalha a nossa análise. E essa idade aqui a gente quer classificar e você vai definir o que vocês acham mais interessante, de acordo com o público que vocês trabalham, tá? Então, você pode pegar, vamos supor, que é criar uma variável nova, idade 2, idade categórica, tá? Idade categoria. E aí você pode definir que o ponto de corte aqui vai ser com 25 anos. Tá vendo aqui, ó? Ele cortou aqui com 25 anos, a gente poderia arrastar. Ele iria arrastar aqui. Então, primeiro aqui com 25 anos, o segundo com 40. Estou criando uma outra categoria. A outra com 55. E aí, essa primeira aqui, você já pode colocar o rótulo, se você quiser. Se você não quiser, não precisa. Mas, como eu falei, eu acho importante a gente colocar o rótulo para ajudar nas análises. Então, aqui, até 25 anos, para ficar claro lá o que significa. Aqui vai ser de 26 a 40 anos. De 26 a 40 anos. Aqui vai ser de 41 a 55 anos. E aqui ele vai criar a categoria mais de 55 anos. Então, a gente criou essa variável nova. Está me falando que vai criar uma variável nova. Criamos essa variável nova lá no nosso banco de dados. A gente consegue visualizar aqui mais uma variável que a gente criou. A gente tinha criado o carro. Criamos a idade. Justamente para agora, quando a gente for fazer a tabela cruzada, para vocês perceberem a diferença na tabela de referência cruzada. Eu tinha escolhido essa idade, que é uma variável quantitativa, numérica, e vou escolher essa variável que é uma variável categórica. É a diferença agora de tabela. Olha só como que a gente resumiu. A gente estava com essa tabela aqui, todos os dados, né? Todos os anos, e agora a gente resumiu. A partir do momento que você vai resumindo, você também vai perdendo informação, né? Aqui, por exemplo, a gente não consegue fazer a média trabalhando com os dados brutos, a gente vai estar trabalhando com os dados agrupados. Mas muitas vezes isso é necessário, né? Porque também a gente não vai ficar colando lá no nosso trabalho, na sua dissertação, na sua tese, umas tabelas que dificultam a análise. Então, tudo depende daquilo que você quer, das suas questões de pesquisa, dos seus objetivos. E aí é o fato que agora sim a gente tem essa tabela aqui, que a gente chama de tabela cruzada, onde a gente consegue ver a quantidade aqui de pessoas que não completou o ensino médio. Eu tinha perguntado para vocês, ó, quantos clientes com até 40 anos vão completar o ensino médio? Então, a gente tem aqui que foram 18 pessoas não completaram o ensino médio com até 25 anos e mais 82 clientes, né, mais 82 pessoas. Então, 100 pessoas no total não completaram o ensino médio. Tá? Com até 40 anos. Então, isso aqui a gente tem nessa tabela. Essa tabela de referência cruzada, a gente poderia pedir algumas estatísticas. A gente não pediu, né? A gente poderia pedir aqui o teste aqui quadrado. E aí, dependendo da variável que a gente está analisando, do tipo de variável que a gente está analisando, é importante que a gente defina quais as análises que a gente vai fazer. Por isso que eu tenho que conhecer a questão da estatística que eu falei anteriormente. Se eu estou trabalhando com variáveis nominal, variável ordinal, tá? E outra coisa que a gente pode fazer aqui é definir os percentuais. A gente não colocou ali nenhum percentual. E aí a pergunta que eu fiz para vocês foi a quantidade de pessoas e o percentual. Então, percebam aqui, ó, marcando o percentual, que nessa contagem ele vai me dando também o percentual para poder ficar mais fácil a minha análise. Tá? Então, eu tenho aqui os percentuais. Esses percentuais, vou voltar aqui para quem não viu,
A gente pode escolher o percentual de linha, de coluna ou de total. Então, o somatório ou vai ser na linha ou vai ser no total, dependendo daquilo que a gente quer. Então, vamos voltar aqui um pouquinho para eu falar do teste quadrado. Não sei se vocês conhecem, se vocês usam muito, mas como a gente aqui nas ciências sociais, nas ciências sociais aplicadas, a gente trabalha com dados qualitativos, então o teste quadrado de independência é um dos mais utilizados. Onde a gente quer justamente mostrar o relacionamento ou a falta de relacionamento, a gente quer ver a associação entre duas variáveis, tá? E aí, nesse teste aqui quadrado, como nos testes estatísticos, a gente faz hipóteses, a gente tem hipóteses, né? A gente está testando normalmente duas hipóteses. Uma hipótese nula, que normalmente essa hipótese nula é uma hipótese de igualdade. Nesse caso aqui do teste Q quadrado, a gente vai testar se as variáveis são independentes. Por exemplo, a gente pode testar se a variável renda e categoria do veículo, se elas estão associadas. Você tem aqui a sua concessionária, você que fez a pesquisa, e você acredita, tem essa suposição, essa hipótese, que quanto maior a renda, maior a categoria do veículo, né? Que há uma relação de dependência entre essas variáveis, que essas variáveis estão relacionadas, tá? E existe a hipótese alternativa. Você pode verificar que não, isso não acontece. Desculpa, aqui as variáveis, a hipótese nula, as variáveis são independentes, não tem associação. Eu estava falando ali de renda e categoria do veículo, você pode verificar que não tem, ou a hipótese alternativa, você conclui que tem. Hoje em dia, com os testes estatísticos, ficou muito mais fácil a gente fazer essas análises, porque o teste estatístico ele dá para a gente o que a gente chama de o nível de significância, que é o valor de P. Quando ele dá para a gente o um nível de significância, ele sempre está fazendo um teste de hipótese. Ele está testando, então, essa minha H0, se ela é verdadeira, se eu posso aceitar esse H0, ou seja, as variáveis são independentes, ou H1, né? Se eu vou rejeitar H0, então eu vou aceitar H1. As variáveis são dependentes. Então, tudo depende do valor ali da minha significância. Normalmente, a gente chama esse valor de significância do valor P. Se esse valor do P for maior que 0,05, na verdade, esse 0,05 é você também, como pesquisador, que vai definir. Os softwares estatísticos vão te dar o nível de significância e você vai definir se o seu nível de significância vai ser 0,05. Algumas pessoas definem como 0,01. Depende, então, dos pressupostos que você fez lá no início da sua pesquisa. Mas, tradicionalmente, é muito comum a gente trabalhar com 0,05. Então, quando esse nível de significância é maior do que 0,05, a gente aceita H0. Quando ele é menor do que 0,05, a gente rejeita H0. Então, lá no SPSS, se a gente for fazer uma tabela de referência de categoria ali, fazendo o cruzamento entre a variável renda e categoria do veículo, a gente vai ter esse resultado aqui, ó. Dos 1.250 respondentes, eu tenho que as pessoas que ganham abaixo de 2.500, 210 dessas pessoas têm carro econômico. Carro padrão 1 e carro 0. A gente conseguiu fazer isso depois que a gente categorizou o veículo. E as pessoas que ganham mais de 7.499, todas elas têm carro de luxo, tá? Então, isso aqui é o que me informa essa tabela. E aí eu quero verificar, vindo para cá, o que eu quero verificar é: será que existe associação entre essas variáveis? Será que existe associação entre o valor do carro e a renda? E lá na tabela de referência cruzada, quando você marca a opção Q quadrado, o Q quadrado vai te dar essa resposta aqui, ó. Ele vai te dar o valor do Q quadrado de Pearson. A gente tem aqui alguns pressupostos. Eu não estou entrando nesses pressupostos porque não é uma oficina de estatística, né? Mas eu reforço a importância de saber o que está por trás. E aí, partindo do princípio que esses pressupostos foram
aceitos, nesse caso aqui eles foram aceitos, a gente vai analisar o valor P, a gente vai analisar o nível de significância. O nível de significância aqui do teste Q quadrado deu um valor muito baixo, ó, bem baixo, deu um valor menor do que 0,05. Quando o valor é menor do que 0,05, eu rejeito a hipótese nula. A gente, no teste Q quadrado, tinha duas hipóteses, né? Então, eu rejeito a hipótese nula de independência, ou seja, essas variáveis estão associadas. Então, você vai fazer essa sua tabela aqui, se você estivesse fazendo uma pesquisa sobre isso, e você pode concluir que existe uma associação entre essas variáveis. Se essas variáveis fossem quantitativas, normalmente a gente falaria que existe correlação, né? Existe uma correlação entre essas variáveis. Como essas variáveis são qualitativas, a gente vai falar que existe uma associação entre essas variáveis com base no resultado do teste Q quadrado, tá? Então, ele é muito, esse tipo de análise é muito interessante quando a gente está trabalhando com essas variáveis qualitativas e quando a gente quer agregar valor ali para a análise que a gente está fazendo dos dados qualitativos na área das ciências sociais, na área das ciências sociais aplicadas, ao invés de só colocar uma tabela, por exemplo. Vamos lá para a próxima opção. Tem três aqui dos gráficos, depois eu vou passar aqui algumas outras possibilidades para vocês. Dos gráficos, a gente pode construir gráficos aqui no SPSS. Particularmente, eu não acho o melhor software para fazer gráfico, tá? Existem outros softwares para fazer gráfico, mas às vezes você está com a sua base de dados aqui, e até mesmo na sua análise, você quer fazer os gráficos para poder te auxiliar na tomada de decisão. Então, a gente tem essa opção aqui de gráficos. E nessa opção de gráficos, ele te dá no menu gráficos a opção construtor de gráficos, seletor do modelo de tabelas e gráfico, caixa de diálogos legadas. Então, como eu falei anteriormente, no SPSS, você pode fazer a mesma coisa por diversos caminhos. Então, você pode fazer gráficos por diversos caminhos. Você pode escolher por onde você quer fazer o seu gráfico. Normalmente, quando a gente está começando, a gente vem em caixa de diálogos legados, ou no construtor ali, mas aqui na caixa de diálogos legados ele é mais utilizado, ele te dá as opções aqui de barra, linha. Então, depende do tipo de gráfico que você está querendo construir, tá? E aí você escolhe o que você quer analisar. Você pode fazer um gráfico aqui de setor e definir quais são as variáveis. Variável sexo, por exemplo. Não, sexo não dá. Deixa eu começar por aqui, ó. Gráfico, construtor de gráficos. E aqui você pode construir lá. Ó, no construtor de gráfico, ele te dá os tipos. Pode construir lá um gráfico de setor. Você arrasta para cá, para a galeria, o tipo que você escolheu. E você arrasta também a variável. Você tem duas categorias aqui, feminino e masculino. Você arrasta. E ele vai construir esse gráfico, tá? Esse aqui é só uma visualização simples, não representa os dados reais. Às vezes a gente olha aqui e fala assim, nossa, mas não sabia que tinha tanta diferença assim entre as categorias, mas é só um modelo mesmo. Dando OK, aí você tem aqui o seu gráfico. E você pode clicar duas vezes nesse gráfico, e aí você pode editar, mudar o título, mudar a fonte, mudar as cores ali da categoria, tá? Mudar aqui a posição da legenda. Você pode fazer essas edições ali no gráfico.
Você pode vir aqui pela variável e ele vai te dando algumas sugestões de você analisar o tipo de gráfico. Por exemplo, a idade lá, aquela primeira idade contínua, você pode querer fazer um histograma desses dados para poder representar todos as idades em anos. Então, você pode fazer gráfico de diversas formas que você quiser. Esse mesmo histograma aqui, em caixa de diálogo legadas, ó, tem um histograma, a nossa variável idade. Você pode pedir para exibir a curva normal nessa variável, para você ver o comportamento dessa variável, para verificar se ela se aproxima da distribuição normal, tá? A gente já viu aqui pelo histograma que não, né? Porque a distribuição normal é uma distribuição simétrica. E, ó, e aí a gente vê que tem várias, está concentrado, é uma concentração aqui em pessoas com menos de 40 anos, aqui menos de 30 anos, tá? Então ela não é simétrica. E até nos resultados lá de assimetria a gente via. Você pode fazer esse mesmo tipo de gráfico para verificar aqui em gráfico. Para verificar, por exemplo, idade dependendo do sexo. Vamos fazer o histograma agora do sexo feminino, do sexo masculino, tá? Por enquanto aqui a gente vai ver, vai analisar, melhor dizendo, visualmente se eles são parecidos ou não. E aí é interessante que você faça os testes estatísticos para verificar se existe diferença entre a idade dos clientes do sexo feminino, a idade dos clientes do sexo masculino, se isso for uma análise que interessa para você. Então, eu vou entrar agora na última parte, na parte 4, que eu chamei de outras possibilidades, para a gente falar um pouquinho da questão da pesquisa. Como a Aline colocou, a questão da análise da confiabilidade. Você tem um questionário e você está querendo testar a consistência interna do seu questionário. Você fez várias perguntas lá no seu questionário e você está querendo saber se esses dados que você obteve, né, se eles medem o mesmo conceito ou o mesmo construto. Então, a gente tem diversas variáveis, e aí, conforme o padrão de resposta dessas variáveis, a gente consegue agrupar essas variáveis em construtos, e você quer verificar se esses construtos, se eles podem ser a consistência interna desses construtos. Então, o teste mais indicado, mais utilizado, que é a estatística alfa, que a gente fala de alfa de Cronbach. É uma medida, então, utilizada para avaliar a consistência interna de uma variável de um banco de dados. Então, a gente tem os valores aceitáveis, os valores do teste da estatística, né, do alfa de Cronbach, né? A literatura normalmente recomenda que esse valor seja acima de 0,7 para pesquisas exploratórias até 0,6, a gente considera que é um valor adequado, que pode ser aceito, né? Agora, valores abaixo de 0,6 fica que não tem consistência nessas respostas. A gente não vai falar aqui do ponto de vista estatístico como que esse teste é calculado, mas a gente verifica verificando a fórmula que, inclusive, esses podem ser até negativos, tá? Mas se esses valores forem negativos, significa dizer, então, que não tem confiabilidade nenhuma ali, os dados que você está trabalhando. Às vezes tem problema de escala, você está trabalhando com escala invertida, você fez umas questões afirmativas e no meio colocou umas negativas, né? E aí você inverteu as escalas, então, quando você vai fazer esse relacionamento, aí isso acaba aparecendo no alfa de Cronbach. Então, eu aconselho sempre você fazer o tratamento ali do seu banco de dados para evitar aconteça. Ou às vezes você tem problema mesmo de confiabilidade, que você está utilizando poucas respostas, você está utilizando
poucas variáveis, você está querendo relacionar pouquíssimas variáveis, ou você está utilizando um número muito reduzido de respondentes. Tá? Eu vou mostrar aqui para vocês um questionário que eu apliquei agora há pouco, a gente mandou para uma revista, ainda nem foi publicado, é bem recente mesmo. Então, nesse questionário, a gente tinha 24 afirmações, e a gente utilizou uma escala tipo Likert de 7 pontos, onde a gente estava querendo, entre outras coisas, identificar quais são os determinantes da lealdade dos usuários das empresas do serviço de assinatura de vídeo, por exemplo, Netflix, né? Essas empresas. E aí a gente tinha as afirmações, que a plataforma apresenta informações de forma fácil, informações necessárias, disponibiliza filmes de qualidade, por aí vai. E a gente queria testar se essas variáveis aqui, se elas tinham a consistência interna. O que a gente está querendo dizer com consistência interna? Normalmente, uma pessoa que respondeu, que concorda, por exemplo, moderadamente, um pouco, com uma afirmação que está nesse construto, qualidade da plataforma, respondeu alguma coisa parecida quando ele vai falar também de navegar na plataforma e ser realizado com rapidez, tá? Então, a gente está verificando se existe essa consistência. Quando a pessoa sai chutando o seu questionário, você manda um questionário online, ou até mesmo um questionário que você aplicou, antigamente a gente aplicava tudo por papel, né? A pessoa sai chutando lá o questionário, essa consistência ela não vai aparecer, porque é o mesmo construto e várias pessoas, né? E as pessoas colocaram coisas totalmente diferentes ali nos padrões de resposta. Então, basicamente, é isso que a gente está querendo fazer quando a gente está fazendo a análise de confiabilidade. Eu iria até abrir o banco de dados aqui, mas por questão de tempo eu vou mostrar aqui no slide mesmo, sem abrir um outro banco de dados. Onde a gente vai? Lá no SPSS, na opção Analisar, Escala, Análise de Confiabilidade. Então eu vou lá analisar, escala, análise de confiabilidade. Escolho as variáveis. Nesse novo banco de dados que eu tenho 24 variáveis. Ó. São variáveis de escala, são variáveis ordinais, tá? De 1 a 7. Eu escolho essas minhas variáveis. E o SPSS, então, vai me dar esse resultado aqui. Então, é isso que interessa na minha análise. Então, foram 384 respondentes, tá? E o Alpha de Crobat, para os 24 itens analisados, deu 0,932. Então, eu posso fazer o Alpha de Crobat para todas as variáveis, e é aconselhável que eu analise a consistência das variáveis também. Então, eu faço para cada bloco aqui, nesse de 1 a 11, de 12 a 15, 16 a 19, que eu posso ir fazendo também análise da consistência desses construtos que eu tenho. Então, por exemplo, nesse caso aqui, desse construto qualidade da plataforma, a gente tem que o alfa de Cromba deu 0,878, né? Como eu falei para vocês, acima de 0,7, ele é considerado aceitável. E aí o SPSS vai me dar o valor também do alfa de Cromba se uma determinada variável fosse excluída, tá? Nesse grupo aqui da qualidade, eu estou trabalhando com a variável de 1 a 11. Se por acaso eu excluir a variável R2, a resposta 2, o valor vai para 0,879. Para eu analisar, às vezes, qual é a variável que está prejudicando o meu alvo de Cromwell, né? Então, eu posso fazer isso, tá? Então, respondendo lá a questão que a Aline fez no começo, então, quando a gente está trabalhando com as escalas, quando eu estou mensurando alguma coisa na pesquisa, é muito importante que a gente faça essa análise de confiabilidade para a gente poder validar o instrumento que a gente está utilizando. Outra coisa importante que a gente tem que ter claro aqui, ter clareza quando a gente está trabalhando com SPSS ou qualquer software estatístico, é a questão dos testes paramétricos e dos testes não paramétricos. Então, lá no SPSS, a gente tem aqui no analisar, análise alfa de Cromba, a gente vem aqui, tá?
classificar, peraí, escala, análise de confiabilidade. Eu estou falando agora aqui de testes. Lembra que eu falei para vocês? Será que a idade das pessoas do sexo feminino é igual à idade das pessoas do sexo masculino? Eu quero testar isso. Será que o nível de satisfação, o grau de satisfação, pegar lá as variáveis que a gente tem no banco de dados para a gente poder fazer umas perguntas, né? Será que a satisfação no trabalho de quem trabalha em home office é a mesma? Trabalha em home office, a gente tinha duas opções de resposta, sim ou não. Será que quem trabalha em home office tem o mesmo grau de satisfação de quem não trabalha? Será que quem tem uma renda maior, tem um carro mais caro, a gente acabou de fazer isso agora, né? Será que dependendo do sexo, o valor do carro é diferente? Então a gente pode fazer diversas suposições aqui com o nosso banco de dados. E para isso a gente vai fazer o que a gente chama de testes estatísticos. Para fazer os testes estatísticos, eu tenho que ter muita clareza do tipo de dados que a gente está analisando para eu saber se eu vou fazer testes paramétricos ou não paramétricos. E aí eu preciso conhecer a minha distribuição de probabilidade. Eu tenho que conhecer o meu conjunto de dados e tenho que conhecer as minhas variáveis. Os testes paramétricos são testes que têm como pressuposto a distribuição normal de probabilidade. Então, ele tem como base que os meus dados, eles vêm de variáveis contínuas, já que a gente vai testar a normalidade dos dados. E também, quando a gente está trabalhando com um banco de dados, que a gente fala assim, um banco de dados grande, né? Então, esse banco de dados superior a 30. Agora, os testes não paramétricos, ele não tem essa obrigação, a gente está trabalhando com a distribuição normal de probabilidade. A gente pode estar trabalhando aqui com diversos tipos de distribuição. No teste paramétrico, a medida de posição que a gente vai trabalhar para fazer as análises, para eu verificar se o salário do homem é igual ao salário da mulher, se o carro o valor do carro do homem é igual ou maior que o valor do carro das mulheres, né, dos consumidores, das clientes lá do sexo feminino. A gente utiliza a média. Nos testes não paramétricos, a gente utiliza a mediana, tá, como forma de análise. Então, aqui no SPSS, a gente tem aqui no analisar, comparar médias. Falar agora mais um pouquinho sobre como é que a gente faz esses testes, do que exatamente dos testes, por questão de tempo e também da necessidade da gente ter essa base da estatística. Então, aqui nesse comparar médias, a gente consegue fazer muitos testes paramétricos, tendo como base, como o próprio nome diz, a média, né? Eu consigo fazer teste T de uma amostra, onde eu vou testar se a renda, se uma variável, por exemplo, renda do sexo feminino é igual ao do sexo masculino. Eu consigo fazer teste T de amostras independentes, teste T de amostras pareadas, que significaria um antes e um depois. Eu vou fazer um teste, verificar como é que foi antes, que aconteceu um determinado fenômeno, e depois esse fenômeno. Eu posso fazer uma análise de variância nova. A nova, por exemplo, é diferente de um teste T, porque aqui no teste T eu vou ter só duas categorias. Na nova, eu posso ter mais de uma categoria, eu posso analisar o preço do carro para satisfação. A satisfação tinha cinco níveis, se eu não me engano. Quatro ou cinco níveis, né? Está satisfeito, não está satisfeito. Então, verificar se os consumidores mais satisfeitos, se eles têm carro com preço mais elevado ou não, e por aí vai. Os testes não paramétricos, a gente faz aqui embaixo, ó, são similares aos testes paramétricos, só que aqui eu não tenho aqueles pressupostos da distribuição normal, tá? Então, a gente poderia vir aqui e ele vai me dar essas mesmas opções a gente fazer os testes não paramétricos. Eles são indicados justamente quando a gente trabalha com variáveis ordinais, que é o que a gente tem aqui, algumas variáveis ordinais, né, para a gente fazer essas análises e verificar essa questão de independência, de relação entre as variáveis. Outra coisa que a gente pode fazer aqui no SPSS
na área das ciências sociais aplicadas, é fazer análise de regressão. Então, na análise de regressão, eu quero prever o comportamento de uma determinada variável, eu posso criar um modelo e falar, e definir, e testar, melhor dizendo, né, um modelo onde a renda ou o tipo de carro, melhor dizendo, o tipo de carro do meu cliente depende da renda, depende da escolaridade, depende da satisfação, tá, ou depende da idade, e aí eu vou criar um modelo de regressão. Selecionando essas variáveis, e o tipo de regressão vai depender do tipo de variável. Mais uma vez, a importância da gente definir lá no início o tipo de variável, para que eu possa aqui escolher o tipo de regressão que a gente vai fazer. Se vai ser uma regressão linear, onde todas as minhas variáveis são contínuas, se vai ser uma regressão logística, onde eu tenho variáveis aqui binárias, né, dicotômicas. Eu uso muito a análise fatorial. Para a gente reduzir a dimensão dos dados, a gente vem aqui, ó, no analisar, classe, redução da dimensão, fator. Aqui a gente consegue fazer análise fatorial. Nesse caso aqui, nesse exemplo que eu tinha mostrado aqui para vocês, ó, a gente fez aqui uma análise fatorial. Eu tinha um questionário onde a gente tinha essas observações, as pessoas responderam, esses números que estão aqui, R1, 2, 3, estão nessa ordem para poder simplificar. Mas essas variáveis latentes, elas foram criadas, tá? Então, com base na análise fatorial, a gente reduziu a dimensionalidade dos dados, ou seja, a gente agrupou variáveis próximas pela análise fatorial. Então, aí a gente dá um nome que a gente chama de variável latente, né? Então, a gente viu que essas variáveis aqui têm alguma relação com a questão financeira, então a gente deu um nome de valor. Essas aqui tem alguma questão com a questão da satisfação, tá? Então a gente conseguiu fazer isso com a análise fatorial. Análise fatorial exploratória, por enquanto. A gente faz aqui no, na redução da dimensão. Outra coisa que a gente costuma fazer muito também na área das ciências sociais aplicadas é análise de cluster, que é aqui no menu classificar, tá? Ao invés agora da gente reduzir a dimensionalidade dos dados das variáveis, a gente vai classificar os casos, casos que são parecidos. Suponha que nessa concessionária aqui que a gente está analisando, a gente tenha diversas marcas de carro, diversas informações, e aí a gente quer analisar, classificar esses dados agora que a gente tem. E aí a gente vai classificar ele para ver alguma relação, né, de proximidade entre esses dados, para verificar se as categorias se aproximam, né? Então a gente consegue fazer essa análise. E aí acho que essas são as mais importantes. Eu me preparei para ficar nesse 1 hora e meia. Essas são as mais importantes dentro das ciências sociais aplicadas, que aqui na gestão da informação são essas análises, existem diversas outras, e o que eu aconselho vocês é que à medida que vou vir para cá, ó, à medida que vocês vão aprofundando no software, que vocês vão trabalhando com a estatística junto, né, para poder entender aquilo que a gente está fazendo. Eu sugiro esses três livros aqui. A respeito do SPSS, tem um canal no YouTube da Fernanda Pérez, ela é bioestatística, se eu não me engano, biomédica, desculpa, biomédica, mas tem uma didática muito boa, explica a maior parte desses testes com diversos vídeos, com os dados para você ir fazendo a simulação, também recomendo. E no próprio software, no próprio site da IBM, onde a gente baixa o SPSS, vem um detalhamento muito grande, vem diversas bases de dados, onde você consegue ir simulando e fazendo passo a passo e entendendo todos os passos ali do software. Tem uma parte, mais da metade está em português, tem uma parte dos testes mais avançados que está em inglês, mas é muito interessante para quem está começando e trabalhando com os dados que vem lá na IBM, com os bancos de dados que ela disponibiliza. Inclusive, esse banco de dados que a gente está trabalhando aqui, eu retirei de lá para a gente poder fazer, né, trabalhar aqui hoje.
Então, basicamente é isso. Eu agradeço. Vou voltar aqui para o. Somos nós que agradecemos, professora. É, estamos com o horário já preenchido, mas tem algumas perguntinhas aqui que eu acho que a resposta é rápida, vale a pena a gente fazê-las também para aproveitar sua presença. Então, uma delas é minha, na verdade. E qual a versão que a senhora apresentou aí? Ela é muito diferente da versão 24? Então, essa versão que eu apresentei, ela é a última, porque eu também não tinha o SPSS aqui no meu computador, né? Eu tenho na universidade. E é a 27, é a última. 27. É. Não tem muita diferença, tá? Eu tenho. O que eu trabalhava era 21. Trabalhava antes de chegar nessa 27, eu sempre trabalhei na 21, não vi muita diferença. As principais diferenças que eu vi foram mais questões de tradução mesmo. Às vezes a gente está acostumado com um termo, chega ali, ele está diferente. Tá certo. O João Vitor perguntou se havia alguma literatura, a senhora já apresentou aí, né? Então, o João Augusto, ele perguntou assim: é recomendado eu criar categorias e utilizar análise fatorial confirmatória para verificar se as perguntas estão realizadas de forma correta? Aí depois ele complementa: ou é melhor usar a análise fatorial exploratória? Então, a análise fatorial exploratória, não, a gente faz, como nesse caso aqui que eu mostrei para vocês, né? Quando a gente tá querendo criar uma teoria, tá querendo, um assunto novo, tá? E aí você tem diversas variáveis, você faz um monte de pergunta lá no seu questionário, eu também usei na minha tese quando eu falei de evasão, perguntando os motivos da evasão, aí você faz. Você pergunta lá 20, 30 motivos de evasão, e aí depois você quer agrupar esses motivos em fatores. Se é motivo relacionado à questão didática pedagógica, a questão, se fosse uma instituição privada, a questão financeira do aluno, essas coisas. E aí você não tem, a teoria diz algumas coisas, mas você não tem muita certeza disso e você quer criar essa análise fatorial exploratória. Na análise fatorial confirmatória, você parte da teoria. A teoria já te diz que os fatores que influenciam a evasão são esses, esses, esses. E aí você faz o seu questionário, já tendo como base a teoria, e aí você vai confirmar. Então, agora você faz o contrário, você vai juntar essas variáveis e verificar se de fato elas formam uma variável latente, elas formam um construto, né? Então você sai da teoria, você não está explorando, você está agora confirmando. Essa é a ideia. Ok. O Marco Aurélio perguntou se existe uma versão desse aplicativo para Linux ou um similar. Existem diversos softwares de estatística, né? Agora, do SPSS, eu não conheço se existe para Linux. Ok. O Rômulo aqui perguntou: ele usa a versão 20 craqueada e quer saber se tem algum problema. Ele vai perguntar isso aqui no. Problema tem, né? A gente é um. Se você quer usar um software gratuito, eu aconselho a usar um software livre, usar o R para a gente da área das ciências sociais aplicadas. Tem o Python, mas eu acho que o R para parte da estatística ele não tem volta. A gente tem que partir para um software livre, tem que partir para o R, fazer a programação. É fácil de aprender, é fácil também de utilizar. E é livre, é gratuito. Perfeito. Acho que encerraram as perguntas aqui. Então, eu gostaria de em nome do comitê organizador do CIGIP, professora, agradecer muito a presença da senhora aqui, o esforço de fazer essa apresentação numa sexta-feira à noite, não é mesmo? Eu que Então, agradeço. muito obrigado mesmo. É, tenho certeza que muita gente aprendeu muito, assim como eu sou um deles, na verdade. Eu gostaria só de aproveitar, então, os últimos momentos aqui para relembrar os participantes. É, que é necessário preencher o questionário de presença. Eu vou novamente copiar e colar o caminho para ele aqui no chat. E ele será também colado lá no Facebook. E vou revelar a segunda palavra secreta, que é necessário para que que vocês consigam comprovar a presença e ter o certificado. A segunda palavra é estatística. Bom, estatística.
Essa é a segunda palavra secreta, então a resposta é que tem que ser colocada lá. Então, eu agradeço imensamente tanto a professora quanto os participantes de estar aqui conosco. Temos ainda uma última sessão para hoje, que começa daqui a uns 20 minutos, mais ou menos. Desejo uma boa noite tanto à professora quanto aos participantes e aqueles que estiverem conosco na próxima sessão. Até lá. Muito obrigado, professora. Obrigado a todos. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Fiquem bem. Obrigada, Fernanda. Excelente.